looking back at me. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. But I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us. But oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Iniciando mais um vídeo aqui no canal pra vocês. Não reparem a situação da pessoa, meu cabelo tá todo bagunçado. Ali atrás tá tudo bagunçado, tô lavando roupa, tô faxinando. E aqui no quarto das crianças, gente, eu resolvi pegar aqui hoje porque tava uma bagunça, mais uma bagunça. E aí eu tirei esses colchão pra poder limpar por baixo, eu limpei tudo. Vou mostrar pra vocês, já mudei o quarto de posição aqui. E é isso, né, vocês já me conhecem. Então vou mostrar pra vocês aqui como que tá. Lala acabou de chegar da escola. Eu coloquei aqui, gente, esse negocinho da arara, né? A arara delas. TV tá aqui. Botei a arara. Coloquei aqui o balde, mas eu tô achando que eu vou deixar ele aqui do lado. Aí aqui eu coloquei a cômoda. Vou colocar algumas coisinhas aqui por cima. E o colchão, né? Eu tirei o estrado, arrumei tudo. Limpei tudo. Eu preciso de colocar o blackout e arrumar a cortina lá em cima que as meninas puxaram. Só que tá lá no quarto e depois eu pego porque o Lucas tá dormindo. Não quero incomodar ele, então mais tarde eu coloco. Eu preciso de colocar o blackout, gente, porque quando começa a amanhecer já fica tudo clarinho. E aí às vezes as meninas dormem um pouquinho a mais, né? E incomoda muito a claridade. Mas enfim, aí eu já limpei aqui tudinho. Agora o que eu vou fazer? Eu vou arrumar essa cômoda, vou arrumar as roupas, vou colocar aqui na arara, as roupas da arara. E eu vou colocar as da cômoda aqui na cômoda, vou organizar tudo e vou limpar. As roupas não estão aqui, eu fiz uma trouxa delas, coloquei lá na sala. Vou trazer pra cá agora, é muita roupa que tem pra arrumar. Então eu vou fazer isso agora. E depois que eu arrumar a roupa, a cômoda, os negócios, eu já vou pegar esses brinquedos, gente. Vou separar esses negócios. O que eu vejo que as meninas brincam, eu deixo aí. O que eu não vejo que elas brincam, eu vou desfazer, tá? Mas é isso aí, vocês vão acompanhando aí. Só que antes de eu continuar aqui, gente, eu queria mostrar pra vocês rapidinho. Essa plataforma aqui é uma plataforma que você pode estar ganhando por indicação. Olha só pra vocês verem, vocês podem estar ganhando aí, indicando pessoas, ganhar 15 reais, tá? Indicando pessoas. Aí quando você indicar a pessoa, eu vou mostrar pra vocês como é que pega o link, ó. Você vem nesse share aqui. Aí aqui tá o seu link, ó, copia o código de convite, o link de cópia. Você pode copiar e tá mandando pro seu amigo, tá? Aí aqui, gente, vocês ganham 15 reais, né, por indicação. Mas aí vocês ganham assim que a pessoa faz o primeiro depósito, né, o mínimo é 20 reais. E aí vocês ganham aí assim que a pessoa faz o primeiro depósito de 20 reais. E aqui, gente, essa plataforma aqui é uma plataforma de jogo, mas eu já vou falar pra vocês aqui, tá? Só faz o depósito aqui se tiver como fazer, tá, gente? Porque assim, às vezes você
Você tá com 20 reais, vamos dizer, é um mínimo, né? Você tá com 20 reais pra poder comprar um leite, pra poder comprar um pão, é o único que você tem. Lógico que você não vai colocar dentro de uma plataforma, né? Porque essa plataforma aqui, gente, é de jogo e você pode tanto ganhar quanto perder. Então você não vai tirar o seu único 20 reais pra poder tá colocando dentro da plataforma. Então fiquem cientes disso aí, já estou avisando pra vocês. Por quê? Porque é um jogo a qual você pode estar ganhando ou você pode estar perdendo. Eu vou mostrar pra vocês aqui bem rapidinho, mas aí eu já mostrei pra vocês aqui, ó, aonde que vocês pegam um link de convite. Como eu falei com vocês, vocês ganham através de indicação também, tá? Indicou um amigo, já ganha. Aí o que que acontece, gente? Aqui é onde tá os jogos. Vou mostrar um específico pra vocês, que é esse daqui, ó. Esse do dragãozinho, tá? Mas antes disso, eu queria falar pra vocês aqui que ao entrar na plataforma, né, pra você poder tá conseguindo jogar, você precisa tá fazendo aí o primeiro depósito, que, como eu falei pra vocês, o mínimo é 20 reais, tá bom? Lembrando daquilo que eu falei com vocês. Mas aí é 20 reais, você pode estar vindo nesse joguinho, ó, tem vários jogos, tá, gente? Muito mesmo, tem os mais conhecidos aqui, que é da mina, que é o Crash, né, do foguetinho. Mas eu vou mostrar esse em específico pra vocês, que é o do dragãozinho, tá? Ó, tá carregando aqui, é esse daqui. Dentro aqui da plataforma eu tô com 90 reais. E eu vou mostrar pra vocês rapidinho como que funciona, ó, tenho 93 reais aqui. Aqui é pra novato, né, e aí você joga com quantidade pouquinha, tipo 5 centavos, 8 centavos, aqui você joga de 1 a 5 reais, eu sem querer apertei, e no outro já é valores mais altos, tá? E aí, ó, eu vou mostrar aqui pra vocês, aqui, ó, tá 5 centavos, eu vou colocar aqui uns 5 reais, só pra mostrar pra vocês, tá, gente? Quanto maior a quantidade que você colocar, mais dinheiro você ganha matando os peixinhos. Então, assim, né, se eu fosse vocês, começava aí com um pouquinho, 5 centavos, é o que eu indico, né? Que aqui eu tô com a banquinha um pouco mais alta, mas eu vou mostrar aqui pra vocês como é que funciona. Vou matar aqui o peixinho, ó. Peraí. Ó, acabei errando aqui, ó. Peraí, deixa eu voltar aqui que eu vou mostrar pra vocês. Ó, deixa eu colocar aqui. Vou colocar 5 centavos e eu vou matar aqui os peixinhos, tá? Eu indico vocês irem nos peixinhos menores, né? Porque vocês vão conseguir matar eles mais rápido. Então é melhor ir nos peixinhos menores. Eu tô esperando aqui pra me mostrar pra vocês. Ó, vou pegar esses aqui, ó. Ó. Ah lá, 2 reais, tá vendo? Gastei 5 centavos, mas ganhei 2 reais em cima de cada peixinho que eu matei. Então, é assim que funciona. Eu não vou nem ficar aqui jogando pra mostrar pra vocês. Tô mostrando pra vocês como que realmente funciona aqui o jogo. Então, quanto menor o peixe, mais rápido você mata. Quanto mais quantidade que você colocar aqui, ó. Igual, se você colocar 5 reais, você ganha o quê? 15 reais num peixe, 20 reais. Entendeu? Vou tentar mostrar aqui pra vocês, ó. Mas quando tá com a banca muito baixa, eu não aconselho fazer isso aqui de jeito nenhum, tá? É só pra me mostrar aqui pra vocês mesmo. Só um minutinho. Ó, vou matar essa água viva. Ah lá, ganhei 45 reais em cima da água viva. Tá vendo? Ó, fiquei aqui com 112 reais. Então, assim, quanto é maior, exemplo, eu joguei 5, coloquei 5. Quando eu mato o peixinho, ele vale muito mais, tipo, o triplo do que eu coloquei, tá? Então, é assim que funciona. Ó, deixa eu ver aqui. Ó, vou matar esse daqui. Tá vendo, ó? Joguei aqui, mas eu acabei perdendo um pouquinho. Como eu falei pra vocês, pode ganhar e perder. Mas é porque a pessoa que tava tirando no peixinho que eu estava tirando, ele ganhou primeiro do que eu, entendeu? Eu peguei um peixinho a qual uma outra pessoa já estava matando. Mas enfim, gente, é assim que funciona. Aí eu voltei aqui pra mostrar pra vocês, ó. Pra sacar, vocês vêm aqui. E pra depositar também, tá? Ó, depósitos. Vocês vão nessa carteirinha aqui que tá do lado do saldo. E aí vocês colocam aqui, ó. O mínimo é 20 reais, tá vendo? E aí a partir de 50 vocês vão ganhando bônus a mais, tá vendo? Ó, se colocar 300 ganha 150, se colocar 200 ganha 100. E por aí vai. Mas aí o mínimo é 20 reais, como eu falei com vocês.
E aí é só vocês clicarem na quantidade que quer, clicar aqui em depositar e aí eles vão te gerar um Pix, tá? Aí aqui em retirar é onde você vai fazer o saque, né? Onde você vai estar fazendo o saque. Daí você vai só colocar o seu Pix e já vai cair na sua conta, tá bom? O valor. Tem uma porcentagemzinha bem pouca que eles cobram, né, para retirada, mas dá certinho, tá bom? Vou até deixar o comprovante de saque aí para vocês. Save me, no, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think you said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see. Than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. Amores, finalizei aqui a faxina no quarto das meninas. Só jogar o cheirinho aqui, ó. Jogar no tapete, vou jogar lá na cama. Vou mostrar pra vocês. Eu arrumei aqui a arara delas, ó. Coloquei os sapatinhos, arrumei aqui as roupinhas, tá vendo? Aqui na arara só fica as roupinhas que elas têm igualzinha, sabe? Ó, cada uma tem uma igual a da outra. Aí fica aqui. Aí, gente, o que que eu fiz? Eu coloquei a cômoda aqui. Nossa, a gaveta já tem um tempão que ela tá assim, eu preciso arrumar ela e nunca que arrumo. Aí eu coloquei aqui em cima, esse brinquedo eu não guardei, porque falta uma parte dele, que eu acho que tá lá na casa da vó dela, ali embaixo, da vó delas. Então tem que ir lá pegar. E esse daqui tem muita coisinha miúda aqui dentro, sabe? Aí eu não sei se eu coloco lá dentro daquele balde, eu só deixo ele aqui por cima, porque as meninas vão pegar e vão fazer um arraso novamente. Aí, gente, ficou assim, já tá tudo limpinho. Mais tarde eu só vou fazer o quê? Eu vou colocar o blackout aqui no quarto, né? Que eu falei que eu preciso de colocar o blackout e arrumar lá em cima também. Então, isso eu vou fazer mais tarde, tá? Então, o quarto aqui, graças a Deus, já está finalizado. Aí ele ficou assim, como vocês estão vendo. Olha, agora eu vou lá em cima estender essas roupas que eu acabei de tirar da máquina. Essas que tá pra lavar e essas que eu acabei de tirar. E tem roupa lá dentro da máquina, já tô trabalhando. Então eu vou lá em cima estender essas roupas aqui. Maybe I shouldn't call you or leave a message at all. So I try to be patient. Cause nothing's written on the wall. Pronto, gente. Primeira remessa de roupa estendida com sucesso. Coloquei também ali, ó, minha coberta.
Enfim, amores, já estendi as roupas, já aproveitei, já tomei um banho, lavei meu cabelo também. E eu já vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu sei que foi bem pouquinho, né? Foi bem curtinho. Mas eu tô tentando ser bem frequente aqui no canal, liberar vídeo pra vocês todos os dias. Então vai ser em tempo real, gente. Quero mandar esse vídeo pro canal hoje ainda. Espero muito que vocês tenham gostado. Um grande beijo e até o próximo vídeo, hein? Tchau!